Gente, bateram atrás do meu caminhão, gente. Aqui perto da churrascaria Rosini. Vocês não têm ideia. Agora tá tudo quebrado a traseira. Gente, vou mostrar pra vocês como que ficou a traseira do meu Scania. Olha. Amanhã de dia eu mostro melhor, mas... que eu não quero ir muito perto aqui, sabe? Mas no meu caminhão foi isso que aconteceu. Se eu conseguir arrumar aqui, ó, dá pra ainda viajar. Eu vou pegar os documentos. Só consertar a lanterna e... tá? Já tava em Floripa, agora parou aqui. Para e arranca, isso aí, aqui tá aqui, ó. Mas lá pra baixo tá paradinha. É. Aí, ó. Aqui eu vi agora há pouco tempo, cara. Eu e um motoqueiro. O cara veio com uma moto, abriu a nossa churrascaria ali. Um caminhãozinho pequeno assim. Nós só escutamos. Aquele barulho de ferro, sabe? Lá vai eu buscar os documentos. Imprevistos acontecem, não tem jeito. Igual aquela vez lá, aquele que bateu em mim da Export, sabe? Eu nunca, nunca aconteceu eu bater em alguém assim, ó. Mas já aconteceu de bater em mim. Na estrada a gente tá à mercê de tudo, né? A sorte é essa estradinha aqui de chão, senão eu não desço o caminhão nem a pau pra andar ali em cima ali da pista. Eu tenho medo. Agora tem que esperar. Tem que ir lá pro poço, né? Já estão levando o cara lá. Só que o cara não aconteceu nada, sabe? É, só fui bens materiais. Eu vou conseguir seguir a minha viagem. Ele vai pra casa, ele mora aqui pertinho, porque ele também quase praticamente do lado da minha cidade. Então, graças a Deus, deu tudo certo. É só bens materiais. Aí chegando em casa, daí a cooperativa dele é a mesma que a minha. Então, não vai ter muito problema, porque é só acionar a cooperativa, né? Pra pagar aí os prejuízos. O meu foi muito pouco. Graças a Deus, o dele que foi mais. Mas o importante é que não saiu com nenhum arranhão. Eu acho que arranhou um pouquinho no pé. Vocês viram por o que fez ali, foi um livramento bem grande, assim, pra parte dele, né? Porque o estrago foi grande, mas foi pouquinho o que aconteceu nele. Ele conseguiu tirar a tempo, assim. Ele não viu o trânsito tá lento, né? Então... é isso aí, já tá lento, deu de Floripa. Aí, isso aí acontece. Ai, gente, dei uma ligadinha aqui pra... olha aí, bem na subida, vou apagar aqui pra vocês verem. Bem na subidinha do morro. Trânsito lento, desde Floripa, né? Aí, trânsito lento. Aí ele não viu e bateu atrás. Mas tá bom, né, gente? O importante é que o rapaz do pedágio ali ajudou. Já consertei um pouco ali pra dar de viajar. Troquei umas lâmpadas e agora é só fazer um ar aí e seguir viagem. O importante é que ninguém se machucou. O resto... na estrada é assim. A gente tá à mercê de tudo, né? Então faz parte. E é isso aí. Amanhã de dia eu mostro pra vocês mais como é que ficou. Beijos, até mais. Fui!